Olá, segundo ano, como estão? Vamos lá? Quem está aí preparado já? Quem está ansioso, esperando mais um momento de muita aprendizagem? Então, vamos iniciar a nossa aula. Bom, a nossa aula de hoje é na área de matemática e ciências da natureza. E o nosso tema, ó, conhecendo as propriedades dos materiais e figuras, as figuras geométricas, tá? E essa é a nossa terceira aula com essa temática, tá? Com esse tema. Por isso que a Pró colocou aqui o número 3, tá bom? Antes da gente começar, eu quero que vocês observem essa imagem que a Pró trouxe aqui lá na capa da nossa aula, que é a imagem aqui de um parque, né? É um parque montado. E será que aqui nesse parque nós encontramos figuras geométricas? Vocês acham que a gente consegue encontrar aí figuras geométricas? O que é que vocês acham? Muito bem, então a gente tem várias figuras geométricas aqui, ó, a começar aqui pelo suporte, né, onde está sendo anunciado aí os lanches, né? Então, ó, o próprio suporte aqui lembra, né, um retângulo. Mas ele está dividido aqui em duas partes iguais, que são os quadrados, né? Tem dois quadrados aqui. Depois ele anuncia ali as pizzas, ó. Uma pizza aqui em formato retangular, outra quadrada, outra circular, que é a mais comum, né? A gente vê a pizza circular. A gente consegue ver outras figuras aqui. Olha lá, o palhaço aí, ó, com as bolinhas aí que lembram o círculo, certo? A menina aqui com a pipa, formada aqui por quatro cores diferentes, e cada parte aqui, ó, lembrando o quê? Um triângulo, certo? O triângulo aí de tamanhos diferentes. A gente tem várias coisas aqui, ó. A barraquinha aqui atrás, ó, também em formato triangular. A gente também tem um triângulo branco aqui no caminhão, certo? Olha lá, o triângulo, o quadrado e o círculo aqui, ó. No cartaz aqui do avião, a roda gigante que é em formato circular, certo? Então, essa imagem aí, olha lá quantas figuras geométricas, né? E também quantos objetos que lembram, né, o formato aí das figuras geométricas nós encontramos aqui nessa imagem. Então, segundo ano, as figuras geométricas, elas estão presentes aí em vários objetos do nosso dia a dia. A gente vai ver algumas coisas, tá? Mas antes, ó, vamos relembrar a história que nós lemos na última aula sobre as propriedades dos materiais e as figuras geométricas. Nós lemos aí a história dos três porquinhos. Quem lembra? Levanta aí a mão para prover. Quem lembra da história dos três porquinhos? Deixa eu ver aí. Muito bem. Então, essa história, né, que falou aí a respeito de três irmãos porquinhos, né? Que saíram da casa da mãe. Olha lá, eles indo, né? Saindo da casa da mãe e foram construir suas casas. Cada um, né, escolheu um tipo de material diferente para produzir aí, né? Para fazer a sua casa. Um escolheu a palha, o outro escolheu a madeira e o outro escolheu pedras ou tijolos, né? E antes de sair de casa, a mamãe falou com eles que tivessem cuidado com as casas, pois naquela floresta havia um lobo mau. E aí, olha lá, o lobo apareceu, certo? E aí eles correram para dentro de casa, mas o lobo conseguiu derrubar tanto a casinha de palha como a casinha de tijolo, de madeira. Lembram disso? E aí todo mundo correu para a casinha de tijolo, que o lobo não conseguiu derrubar. Depois, esse lobo ainda tentou entrar aí pela chaminé, mas os porquinhos acenderam aí a lareira e ele saiu correndo. Lembram disso? A Pró trouxe essa leitura, né? E aí nós vimos que eles utilizaram aí a palha, a madeira, né? E as pedras na construção das suas casas. E o que que você sabe sobre estes materiais? O que que você já sabe sobre a palha, a madeira e as pedras? O que que você já sabe sobre esses materiais? Nós já vimos, né, na última aula, falamos sobre a questão da impermeabilidade
e permeabilidade. Então, nós vimos que, por exemplo, a palha é um material impermeável, não deixa passar, né? Já a madeira também não deixa passar, o tijolo não deixa passar. Tem material aí que é permeável, que é permeável. Hoje nós vamos falar sobre resistência e flexibilidade, tá? Será que a palha, a madeira e as pedras, né? Ou seja, os materiais que foram utilizados aí na construção da casa dos porquinhos, são resistentes ou são flexíveis? O que é que vocês acham? Vamos ver? Ó, flexibilidade, tá? Antes, para a gente esclarecer, que é isso, flexível? Ó, flexibilidade é a capacidade que os objetos têm de serem, né, maleáveis, mais elásticos. A gente consegue muitas vezes até mudar ali, né, a forma daquele objeto, tá? Será que a palha é flexível? A palha é, que ela é mole, né? E a madeira? A madeira já é inflexível, né? A gente consegue até cortar, mas a gente não consegue, por exemplo, dobrar, não é? E as pedras? A mesma coisa, é inflexível, né? No entanto, a gente consegue quebrar, mas a gente não consegue mudar ali a forma. E aqui uma informação: o que não é flexível é inflexível ou resistente, tá bom? E olha lá, a Pró trouxe novamente aquele quadro. Lembram desse quadro? Para a gente ver um pouquinho, ó, sobre as características aí desses materiais da casa dos três porquinhos. Então, a palha, ó, a palha é muito flexível, ó, é permeável. Lembram disso? Ela deixa a água passar e é pouco resistente, tá? Já a madeira não é flexível, é pouco permeável. E é bem resistente, a madeira é dura. E pedra e tijolos não é flexível, é pouco permeável e é resistente, certo? Olha lá, a Pró trouxe aí, ó, para a gente ver, tá? Lembra lá da casa dos porquinhos de palha e de madeira? A palha e a madeira utilizados na construção da casa dos porquinhos têm características diferentes quando falamos de flexibilidade. Enquanto a palha é muito flexível, a madeira é inflexível. Então, entre os três materiais utilizados ali na construção da casa dos porquinhos, somente a palha é um material flexível, tá? Já a madeira e as pedras são materiais inflexíveis ou resistentes, tá bom? E a Pró trouxe alguns exemplos aqui de outros materiais, outros objetos que nós encontramos aí no nosso cotidiano que são flexíveis ou que apresentam aí flexibilidade, tá bom? Então, por exemplo, aqui, ó, os cotonetes, né? Inclusive, nós chamamos também os cotonetes de hastes flexíveis, justamente, ó, porque ela apresenta flexibilidade. Ela não é resistente, ela é mole, certo? A mesma coisa aqui, ó, é a espátula de silicone, tá? Nós utilizamos muito aí, principalmente na cozinha, né? Quando a gente não quer riscar ali o fundo da panela, a gente quer mexer alguma coisa, não quer riscar, tirar a tinta ali no fundo da panela, utilizamos aí uma espátula de silicone. Somente essa parte aqui em cima do cabo de madeira que é resistente. Essa parte aqui, ó, é uma parte flexível, tá? Outro material flexível, ó, que nós temos aí, outro objeto, é canudo, ó. Os canudos, eles são flexíveis. Inclusive, tem gente que faz aí arte com canudo, faz desenho, né? Vai dobrando aí os canudos para formarem aí um desenho. E aí nós temos aí, ó, um exemplo, certo? Do canudo. E outra coisa que a gente tem também, ó, são as roupas, né? A gente tem aí roupas que a gente consegue aí dobrar, certo? Aí você me fala, ó, Pró, mas a gente tem tecidos também que são mais, né, resistentes. Temos, mas no geral as roupas nós conseguimos dobrar, não é verdade? Tem alguns que nós conseguimos até
enrolar, tem roupa que a gente guarda até enrolada, né? Então, roupa também é flexível, tá? Bom, já quando falamos aí, ó, dos tijolos, outro material aí utilizado por um dos porquinhos, né? Eles já são muito inflexíveis, tá? Mas eles não suportam grandes impactos e podem quebrar, tá? Eles são muito inflexíveis, mas eles podem quebrar se eles sofrerem aí um impacto muito grande, certo? E a Pró trouxe mais alguns exemplos para vocês de objetos que nós encontramos aí no nosso cotidiano que também são inflexíveis ou resistentes. Então, ó, a caneca, tá? A caneca, ela é inflexível, a gente não muda o formato dela, mas ela pode quebrar. Se a gente jogar ela no chão, ela quebra, tá? Outro exemplo aqui, ó, o celular. O celular eu também não consigo, né? Mudar, ele é duro, é inflexível, certo? Livro, a TV. Então, são exemplos aí de materiais. De objetos que nós temos aí no nosso dia a dia que são inflexíveis, tá bom? A capa do livro, geralmente, segundo ano, ela é até mais inflexível do que as folhas do livro. Nós vimos na aula, quem lembra da aula que a Pró contou a história aí da folhinha que estava insatisfeita? Quem lembra, levanta aí a mão. A Pró contou, não foi aquela folhinha de ofício que estava insatisfeita com o que ela era. Lembram disso? Ela não queria ser uma folha e ela virou bola, ela virou barco à vela, ela virou avião, ela virou um monte de coisa. Quem lembra? E a Pró falou que isso foi possível, né? Fazer aquelas dobraduras. Inclusive, a Pró fez até origami aqui com vocês, não foi? A Pró falou que aquilo ali era possível, né? Fazer aquelas dobraduras ali com a folha, porque a folha é flexível, a gente consegue mudar o formato dela. O livro, ele é composto, ó, pela capa e pelas folhas. As folhas são flexíveis, agora a capa, ó, a capa aqui é que é inflexível, tá bom? Agora, olha lá, vamos analisar quais são as figuras, né, ou formas geométricas presentes nas imagens a seguir. Olha lá, então vamos ver o que é que esses objetos lembram. Vou dar aí, deixa eu ver, 10 segundos para o segundo ano pensar. Então, olha lá. O celular, ele lembra qual figura geométrica, segundo ano? Lembrou aqui um retângulo, né? Olha lá, a gente tem, ó, dois lados aqui iguais menores e dois lados aqui iguais maiores. Então, o celular, ele tem aí um formato retangular. E o cone que a gente usa ali no trânsito, lembrou qual figura geométrica? Lembrou, ó, um triângulo. Olha lá como lembra, ó, um triângulo, certo? E essa panela, lembrou o que mesmo? Ó, formato, ó, circular, lembrou o nosso círculo, certo? Bom, e agora, olha lá, vamos falar aí um pouquinho das figuras planas, tá? Então, o que são figuras planas, Pró? São figuras que têm duas dimensões, o comprimento e a largura. Como, por exemplo, olha aqui no retângulo, ó, o comprimento, que é essa aresta, tá? Lembra? A Pró já falou que é vértice e aresta. Lembram ainda? A aresta, ó, são os lados, ó, e a vértice são as pontinhas aqui, as quinas, tá bom? É por isso que o círculo não tem, né, vértice e aresta, porque na realidade o círculo, ele não tem, ó, os lados e as quinas, tá? Então, olha lá.
As figuras planas, elas vão ter duas dimensões. Então, o comprimento e a largura. Então, essa aresta aqui, ó, representa o comprimento, tá? Essas duas aqui. Quando a gente fala de comprimento, a gente está falando de tamanho. Então, é o tamanho aqui, a altura, certo? E a largura, que é essa aqui embaixo e essa aqui em cima, tá? E aqui a Pró trouxe alguns exemplos aí das figuras planas, certo? O quadrado, o círculo, o triângulo e o retângulo. São as figuras planas que nós estamos aí estudando, tá? Algumas figuras planas também são polígonos, tá? E possuem vértices e arestas. Então, olha aqui os polígonos, né? E nós temos também figuras planas que não são polígonos. Por que, Pró? Não são polígonos porque são curvas, ó, fechadas e geralmente são compostos por formas arredondadas. Então, nós temos aqui alguns exemplos de não polígonos, tá? Elas são curvas fechadas, tá? E eu trouxe também alguns exemplos aqui, ó, do nosso cotidiano. Então, como são aí arredondados, a Pró trouxe aqui, ó, o CD, tá? O CD não é um polígono, assim como essa panela, assim como o coração, tá bom? São curvas fechadas, não possuem vértices e arestas, tá? E nós temos aí também as figuras não planas, tá? Existem algumas figuras que são não são planas. Então, possuem mais de um plano e são conhecidas como sólidos geométricos. Pró, não entendi. Ó, vamos lá, temos um exemplo aqui, ó. Como é o nome dessa figura geométrica aqui? Fala aqui para Pró, como é o nome dessa figura? Quadrado. Tem quatro lados iguais, certo? Nós encontramos essa representação aí do quadrado em vários objetos. A Pró trouxe aqui, ó, esse tijolo, onde ele tem aqui esse lado aqui do tijolo que lembra o quadrado. Mas o tijolo só tem esse lado? Não, ele tem esse lado aqui que inclusive, ó, já vai lembrar um retângulo, certo? Então ele tem vários lados aqui, tá? Ele tem seis lados. Como ele não tem um lado só, ele não é chamado de figura, ele é chamado de sólido. No entanto, ele tem faces que lembram aí as figuras geométricas, tá? Então, quais são esses sólidos geométricos? O cone, por exemplo, o cone que lembra ali, ó, o triângulo, olha lá, a esfera que vai lembrar o círculo, tá? Paralelepípedo, que vai lembrar o retângulo. O cilindro, que também lembra o círculo, e a pirâmide, que lembra o triângulo. Então, a gente encontra, observem que ela não tem uma face só. Essa pirâmide, por exemplo, tem cinco faces. Ela tem uma aqui atrás e outra desse lado e uma aqui embaixo. Essa aqui de baixo é quadrada. E essas aqui são triangulares. Então, como elas lembram as figuras geométricas, mas elas não têm uma única face, elas têm várias faces, então por isso elas são chamadas de sólidos geométricos, tá bom? Os sólidos, eles também podem ser vistos, né, de diversos ângulos. Então, por exemplo, se eu olhar essa pirâmide somente por esse lado aqui, ó, que a Pró tá passando a seta, eu enxergo qual figura geométrica? Eu enxergo um triângulo, mas lembra que a Pró falou que ela tem uma base aqui embaixo, que é quadrada. Se eu ficar olhando só para essa parte quadrada, eu vou enxergar qual figura? Um quadrado. A mesma coisa, ó, segundona aqui, um cone. O cone lembra um chapeuzinho de aniversário, né? Quem já viu um chapeuzinho de aniversário aí? Então, tem um chapeuzinho de aniversário, que a gente usa, tem um elástico.
E o cone, ele também tem um formato arredondado aqui embaixo, ó. Ele lembra o cone do sorvete também. O cone do sorvete não é arredondado embaixo e faz a pontinha. Então, essa pontinha que sobe aí lembra o triângulo, mas a parte, né, arredondada embaixo vai lembrar o círculo. Se eu olhar somente para essa parte arredondada, eu vou enxergar qual figura geométrica? O círculo. Agora, se eu olhar do jeito que está aqui na minha tela, ó, eu enxergo o triângulo. Olha lá, onde nós podemos encontrar, ó, os sólidos geométricos. E a gente agora vai visualizar melhor essa questão do ponto de vista. Olha lá a casquinha do sorvete que a Pró trouxe, tá? Então, na casquinha do sorvete ou no cone do sorvete, nós conseguimos encontrar aí duas figuras geométricas. Olha lá, a parte arredondada aqui em cima, lembrando aí o círculo, tá? E aqui, ó, a parte triangular, lembrando o triângulo, tá? Então, se eu colocasse aqui de cabeça para baixo, eu só ia enxergar a parte triangular, certo? Mas aqui a gente consegue ver também o círculo. A bola também é a representação aí de um sólido geométrico que lembra o círculo, tá? Por que ela lembra o círculo Pró? Por conta até do seu formato, ela é arredondada, mas ela não é um círculo, ela é um sólido, porque ela não tem uma única face, ela tem aí vários lados, certo? A mesma coisa aqui, segundo a, né, na questão, ó, do livro, tá? Que a Pró trouxe. Ela lembra aqui, ó, o retângulo, mas ele não é uma figura geométrica, ele é um sólido porque ele tem várias faces, ó. Ele tem uma outra face aqui embaixo, que também é retangular, ele tem os lados aqui, então ele tem várias faces. Então, a figura geométrica, ela só vai ter uma face, tá? Quando a gente fala de sólido geométrico, os sólidos eles vão ter mais de uma face. E as faces vão lembrar figuras geométricas. Inclusive, os sólidos podem ter aí mais de faces aí que lembram mais de uma figura geométrica. Nós vimos lá no exemplo, né, daquele tijolo, nós vimos aí no exemplo do cone de sorvete, nós vimos aí no exemplo da pirâmide, certo? E a Pró trouxe, ó, um joguinho para a gente brincar um pouquinho, tá? Para a gente se divertir aí um pouquinho, para a gente ver também de uma maneira diferente. Vou compartilhar aqui com vocês. Vocês podem estar treinando em casa ou até mesmo na escola, tá bom? Pronto? Então vamos lá. Compartilhei aqui, tá? E aí, primeiro a gente vai jogar, eu vou explicando para vocês, depois a gente melhora aí o tempo, tá? Então, olha lá, esse sólido geométrico se chama cubo, ele lembra um dado, tá? Ele tem, ó, seis faces iguais que lembram o quadrado, tá? Lembram aí a figura geométrica quadrado. Então, a pergunta é: quantas faces ou quantos lados ele tem? Vamos contar aqui com a Pró? Um, dois, aqui embaixo, ó. Três, quatro, cinco, seis. Então, ó, o cubo tem seis faces ou seis lados. E quantos vértices tem o cubo, segundo ano? A gente já viu o que é vértice, né? A gente já viu o que é vértice, né? Que vértices são as pontinhas aqui, as quinas, onde as arestas se encontram. Então, a gente vai contar aí essas pontinhas. Vamos lá, o segundo ano já sabe contar, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, olha lá. Agora são as arestas. As arestas já vão ser ali, ó. A questão ali das linhas, né? Então, a Pró também já ensinou como é que conta as arestas. Inclusive, a Pró, na última aula, falou que foi uma coincidência
o número de arestas e o número de vértices serem iguais, mas que a gente poderia encontrar aí outras figuras geométricas ou sólidos onde esses números seriam diferentes. Será que isso vai acontecer agora com esse cubo? Então, vamos contar as arestas aqui junto com a Pró. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vamos de novo? Olha lá. 1, 2, 3, 4. Ó, esse lado. 5, 6, 7. Aqui eu não conto que eu já contei. 8, 9, 10, 11, 12. Então, olha lá. São 12 arestas, tá? E aí tem que ter cuidado para não contar segundo ano que já contou. Agora, olha lá. E quantas faces tem essa pirâmide? Lembra que a Pró falou que a pirâmide tem uma base que lembra o quadrado? É uma base quadrada. Olha lá. Nessa imagem a gente consegue ver bem, ó, a base quadrada aqui, tá? Agora vamos ver quantas faces tem. Olha lá. 1, 2, 3, 4. Então, são quatro triângulos, né? Que a gente viu, ó, um, dois, três, quatro, mais uma base quadrada. Então, ó, cinco faces, tá? Quantos vértices a pirâmide tem? Lembrando que vértice vai ser aí a pontinha, tá? Aqui no encontro aí das arestas. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Então, ó, são cinco vértices, tá? E a última pergunta: quantas arestas essa pirâmide tem? A Pró também já ensinou, vamos contar? Então, a gente pode começar aqui da base, né? Quadrada. Se é quadrado, eu sei que são quatro lados iguais. Então, aqui eu já sei que temos quatro arestas, né? Ali embaixo no quadrado, ó, um, dois, três, quatro. Então, contamos aí as arestas do quadrado. Agora, vamos contar do triângulo. Então, cinco, seis, sete, oito. Oito arestas, tá? A Pró fez aí em 4 minutos, porque a Pró estava ensinando, tá? Vocês, como era que fazia, aí vocês podem melhorar o tempo, vocês podem chamar um coleguinha aí para jogar junto com vocês para ver quem. Fazer aí uma disputa, né? Quem faz em menos tempo, quem errou menos, e inclusive se errar alguma coisa, voltar na aula, reler, ver o que foi que aconteceu, tá? Vamos tentar melhorar esse tempo aqui rapidinho? Olha lá. Quantas faces tem o cubo? Vamos tentar contar mais rápido? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então, um cubo que lembra o dado, ó, seis faces. Quantas vértices o cubo tem? Vértice, lembrando que vai ser ali a quina, tá? Esse, o encontro aqui, ó, as pontinhas, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, oito vértices, né? Agora, olha lá, as arestas, né? Vamos contar as arestas. Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, ó, 12 arestas. E quantas faces tem o pirâmide? Ó, uma base quadrada, 1, mais quantas triangulares? 2, 3, 4, 5, mais 4 triangulares, ó, 5 faces. E quantos vértices? Lembrando de novo, vértice é a pontinha, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, cinco vértices. E a última pergunta aí, ó. Quantas arestas, né? Então, aqui na base nós temos quatro, porque é um quadrado, né? Um, dois, três, quatro. Conta agora dos triângulos. Cinco, seis, sete, oito. Então, oito arestas, tá? Olha lá. Então, segundo ano, mais uma vez, foi um prazer estar aqui com vocês. Já sabem, qualquer dúvida, volta na aula. Tem a playlist aqui no canal.
tá? Tem a playlist do segundo ano aqui no canal do YouTube. Essa é a nossa terceira aula, onde a gente fala sobre esse tema. E vocês podem voltar para tirar as dúvidas, tá? Ou você também pode anotar a sua dúvida e perguntar ao seu professor aí na escola, trocar ideia com seus coleguinhas, tá bom? Um beijo, segundo ano, até a próxima aula. Tchau, tchau!